Sarinha, como é o nome desse slime? Slime fofo. Tá divertido, Sarinha? Mexe, mexe. Só mais um pouquinho na casa, na casa do fogo. Bota um pouquinho aqui na tua mão. A tia Nai aí botando a mão na massa da, do slime. Ai, a tia Nai. Opa! Olha, tô rafa, amiga. Não foi ainda não. Eu quero agora. E acabou, mano. Acabou. Quem vai pegar de slime rosa? Igual a barra. Saiu tudo. Só um minutinho. Só um minutinho. Não, só rosa também, é assim. É colorida. É tudo rosa agora aqui. É? Maluco. Agora mistura assim, ó. Vamos, mistura. Era o que a gente queria. Vou pegar pra ti agora. Ai, não, é bom ajeitar. Mostra aí o slime de vocês. Uau! Tudo, tudo, bora, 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 bora. Vai, e a Nadia precisa pegar a roupa da bordinha.